Bom dia a todas e a todos. Engajadinho. Nos termos do artigo 6º da mesa diretora, número 651 de 2020, combinado com o parágrafo 2º do artigo 43 do regimento interno, convoco os senhores deputados, membros efetivos, titulares e suplentes da Comissão de Constituição e Justiça para a 17ª reunião extraordinária semipresencial, votação presencial e eletrônica, a ser realizada no dia 13 de outubro de 2021. Às 11 horas, na sala 1809 das comissões, edifício Luiz Costa, com a seguinte ordem do dia. Saudar deputado Luiz Paulo, deputado Chico Machado e deputado Carlos Mink, online. Bom dia, Márcio Pacheco. Sempre muito afinado no seu dueto musical. Ah, obrigado. Obrigado, Mink. Canta direitinho. É sinal que o seu coração foi tocado no encontro musical. Foi bacana, graças a Deus. Bom, no primeiro item da pauta na discussão, constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Eu queria só solicitar, não sei se o deputado Rodrigo Amorim vem. Está a caminho. O deputado Valdec também justificou o atraso. Ele está numa reunião no Pinel. Instituto Pinel. Isso. Não, é verdade. É verdade, é verdade. Não, ele não está internado no Pinel, está numa reunião. Por enquanto, mas ele está numa reunião só. Vai ser avaliado ainda. Isso aí, deputado. Aliás, Mink, todos nós precisávamos ser avaliados. Todos nós precisamos de uma avaliação permanente. Menos o Chico Esta Machado. A Assembleia nos deixa loucos. O Mink, aqui eu não sei aonde tem, no fundo, onde tem mais problemas. Né? Aqui, lá ou aqui. Né? De vez em quando. Mas, eu soube agora a Juliana está me passando aqui, parece que houve uma intervenção. Houve, de um vereador, claro. Houve. Uma invasão. Aquele vereador que é policial militar, Gabriel, invadiu eu o não Pinel. Sou. Sim, ele invadiu. É. Isso mesmo. Junto com outros assessores armados. A bancada da bala, né? Meu Deus. Aí filmaram, fotografaram. Enfim. É pena que não fizeram diagnóstico neles também. Né? Iam ficar lá dentro. O Márcio Pacheco, só para te dizer, há muito tempo atrás eu fiz uma lei de humanização da saúde mental aqui, e afirmei que estava legislando em causa própria, de nós, todos colegas. O Mink, não foi há muito tempo atrás, não. Foi no século passado, Mink. É verdade. Antes da gente... Sabe que esse é um tema que muito importante. Até repito, né? Apesar de ideologicamente, muitas vezes, eu me opor à pauta do PSOL, é uma pauta que o deputado Flávio Serafini tem defendido muito por conta da frente parlamentar de combate de apoio à reforma psiquiátrica. Isso, né? O antimanicomial. Que é, de fato, um debate muito importante, porque a política pública precisa entender a maneira de ressocializar e trazer humanidade e humanização para esse processo. A única divergência que eu faço nessa pauta, e não é uma divergência por conta médica, é por conta de conceito mesmo, é que se confunde muitas vezes esta pauta com a questão da comunidade terapêutica. É verdade. Se confunde, eu não digo que... Se confunde porque a questão da dependência química, ela não é uma questão de doença mental, ela é por conta... De um uso de drogas, enfim. Mas é uma pauta. A gente precisa ter um cuidado muito especial com esse tema, que é um tema muito duro, principalmente para as famílias, né? Que abandonam muitas vezes seus entes que nessas unidades. É muito difícil. Já que o primeiro ponto da pauta é esse. Pois é.
Bom, então o primeiro ponto da pauta, o relator deputado Márcio Pacheco, projeto de lei 3917 de 21, autoria do deputado Renato Zacco, parecer pela juridicidade. Em discussão, pela ordem, presidente. Deputado Mink. Eu apresentei, eu acho que 3 emendas, mas são só para a substituição da expressão, exatamente, prevenção à dependência química. Essa expressão está superada, né? A terminologia oficial é prevenção ao uso abusivo de álcool e outras drogas. É o termo oficial dos CAPs, álcool e droga, e, em suma, é o termo oficial legislativo e do executivo também, nos seus órgãos de trabalho nessa área. Então, a emenda é substituir a expressão dependência química pela expressão prevenção ao uso abusivo de álcool e outras drogas. Eu acho, Mink, que essa terminologia está mais correta, né? Porque as dependências necessárias obrigatoriamente não são químicas. É, tem dependência que é química, outra não. Eu sou dependente da CCJ e não é uma dependência química. Não é química. Não, mas só uma questão razão. De ordem. Pois não. Uma questão de ordem. Bom dia, deputados. Bom dia, Mônica, presidente. Francisco. Só para corroborar, até porque drogas são todos os tipos de medicamentos também, né? Se tem ações medicamentosas, que o termo, né, inclusive, são drogas medicamentosas. Então, o uso abusivo, essa terminologia é adotada pela saúde, né, pelo sistema de saúde, por conta disso, né? Então, só para fazer esse narizinho de pera a sua colocação, deputado Carlos Mink e deputado Luiz Paulo. Okay. Eu posso fazer o parecer pela juridicidade com emendas, Mink, acolhendo sua, a sua sugestão. Então é juridicidade com emendas. Não, o termo. Prevenção à dependência química. Não. Prevenção. O dia da prevenção. Abusivo de álcool e outras drogas. De outras drogas. Álcool e outras drogas. Então, é o termo oficial da Secretaria de Saúde. Ok. Pronto. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei 4539-2021, autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei 4714-2021, parecer pela juridicidade. Em discussão, em votação, aprovado. Relator, deputado Marcos Miller. Projeto de lei 123-2019, de autoria do deputado Bruno Dauaire, parecer pela legalidade. Deputado Luiz Paulo. Essa lei, 2804, é a lei do transporte aquaviário. Salvo erro de memória, essa lei teve início no Poder Executivo. E a modificação proposta é tira do bojo da lei as embarcações que transportam passageiros. Até 10 passageiros, mas é transporte de passageiro. Então, eu queria, senhor presidente, primeiro pedir vista, sob ponto de vista da constitucionalidade. E segunda, também aprofundar essa análise de mérito. Concedido o pedido de vista, deputado Lispor. 5 da pauta. Projeto de lei 4624-2021, autoria do deputado Jair Bittencourt, parecer pela juridicidade. Em discussão. Deputado Chico. Importante para o senhor esse projeto. Concordo. O senhor viu que aqui é a capital estadual do cavalo. Eu sei que a gente abriu. Eu só vou votar se a Vossa Excelência votar a favor. Eu voto a favor.
Mas, na verdade, Chico, você cria cavalo também, Chico? Cria. Qualquer animal de pato. Nem deputado Rodrigo Amorim. A gente descobriu aqui que ele também é criador de cavalo. Você é criador de cavalo também? Está defendendo causa própria? Não sou criador de cavalo, não. Graças a Deus. Sem comentários. Mas duvido que você não tenha um machadorzinho. Não tem, não, senhor. Nunzinho? Até porque, para me transportar, tem que ser um elefante. Não pode ser cavalo, entendeu? Não. É mais fácil ter criação de elefante. Cavalo, sem comentários. Não. Agora tem que aguentar Rodrigo Amorim agora. Deputado Rodrigo Amorim, menino. Tu era feliz e não sabia. É. As pessoas simbólicas aqui se aguardando boa cena. Então, para ser projeto de juridicidade de discussão e votação aprovado. 6. Projeto de lei de saudar aqui a deputada Mônica Francisco também, que já se encontra. Remotamente. Resolveu trabalhar, Chico? Anos você não aparecia aqui. Mas você estando presente, deputado, eu sempre estarei, porque o senhor é meu amigo. E tem 6 da pauta. Projeto de lei 4684-2021, autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro, o parecer pela constitucionalidade. Eu vou pedir vista, presidente. Não tenho concordância sobre isso, não. Por que que o agronegócio tem que estar no ensino fundamental? Eu concordo plenamente com o deputado Marcelo Cabeleireiro. Até porque é o agronegócio que mantém balança comercial favorável para o país. Então vamos ter macroeconomia, turismo. No currículo, no ensino. As crianças não estão aprendendo a ler e escrever, vai ter macroeconomia. Sim. Ô, Luiz Paulo, mas qual seria a semana da agricultura familiar também. Pois é, mas assim, qual seria a dinâmica, por exemplo, de acréscimo à capacidade cognitiva, à subjetividade? Quais seriam as, por exemplo, o deputado Chico Machado, o currículo escolar? Assim, eu também fiquei com muita dúvida, mas como o deputado Luiz Paulo pediu vista, queria até ouvir o Valdec, mas ele não está, assim. Só para saber mesmo, né? Porque eu acho que, como o Mink, eu acho que falou bem rapidamente, né? A gente, por exemplo, tem educação financeira, por exemplo. Eu vejo que isso seria uma questão muito legítima agora. Inserir no âmbito do currículo escolar, né, o agronegócio ou a importância. Realmente eu. Podia ser agricultura. Eu não entendi mesmo. Talvez seja ignorância dessa parte. Olha só. Talvez sim, discutir isso. Eu já pedi vista. Acho que não precisa discutir. Deputada Mônica. Tem razão. Por que não a semana da inovação tecnológica? Por que não a semana do empreendedorismo? Por que não a semana da macroeconomia? Por que não a semana da economia doméstica? Agricultura familiar. As crianças vão receber tudo. Já pedi vista. Está pedindo de vista, concedido. Está pedindo a vista. Mas encerrada a discussão. Se for para discutir, está encerrado, deputado Chico. Volta na discussão. Quando voltar em votação, retoma a discussão. 7º da pauta. Projeto de lei 4686-2021, autoria do deputado Marcelo Dino, parecer pela constitucionalidade. Já há um projeto, 4649-2021. Claro, com certeza. Entendeu? Então, acham que só eles podem fazer. Quer sugerir a anexação, né? Só eles podem. Já tem um projeto, que é o 4649, de autoria do próprio autor. Fone. Que cria o programa Kit Tecnológico para os professores da rede pública de ensino. Ele é muito semelhante. Eu vou sugerir anexação aos dois e... Tá qual, Fernando? O 4649, de 2021. Deste projeto ao 4649. É meu voto. Anexação ao PL 4649, de 21. Qual é o da pauta, presidente? É o 7. Em discussão... Em votação, aprovado. É dele mesmo, então, anexado. Relator, deputado Chico Machado, 8º da pauta. Projeto de lei 1409-2019, autoria, deputado Daniel Librelon, parecer pela constitucionalidade. Em discussão,
Em votação. Aprovado. Assim, chamando os trabalhos à ordem, o parecer do número 7, que é o projeto de lei 4686-2021, era pela constitucionalidade, eu mudei o parecer para anexação ao 4649 e venceu. Então, estou nomeando, me nomeando relator do vencido, para seguir corretamente o trâmite. Oitavo, Chico Machado, o parecer foi pela constitucionalidade, em votação aprovado. Nove, projeto de lei 1437-2019, autoria do deputado delegado Carlos Augusto. O parecer é pela juridicidade. Discutir, senhor presidente. Em discussão, deputado Luiz Paulo. Eu queria comunicar a Vossa Excelência, senhor presidente, que na quarta-feira passada eu tomei a terceira dose da vacina contra a Covid. Ou dose de reforço. No Corpo Bombeiro. E não foi médico que me aplicou. Eu verifiquei. Como também não foram as primeiras e segundas doses. Enfermeiro. Como é que eu vou exigir, a não ser por reserva de mercado, que o médico veterinário seja o único que pode dar vacina em animal? Não, eu acho que, deputado, só fazer uma explicação ao senhor aqui. Aqui diz que é prescrição e supervisão da aplicação das vacinas. Diz aplicação não, senhor. Bom, dispõe sobre obrigatório no Estado do Rio de Janeiro, prescrição e supervisão da aplicação. Não é para discutir. Então, perfeito. Para discutir. Se é a supervisão e prescrição, eu concordo. Ok, em discussão ainda, deputado Carlos Mink. Porque toda clínica tem que ter um médico veterinário responsável. Vou dar um exemplo para o senhor. Na cidade de Magé, ocorreu há pouco tempo que não teve essas questões que estão levantadas ainda, uma série de animais domésticos morreram. Sim. É só, não é aplicação, não, senhor. É a supervisão e a... Mas eu concordo com Vossa Excelência. Se fosse a aplicação, sobre aplicação não tem lógica. Aplicação, deputado Carlos Mink. Aplicação, não, Renadinha, Luiz Paulo, eu quero retomar aqui a tua linha. Pelo seguinte, é claro que é diferente. Se fosse aplicação, não tinha nem discussão, né? Então, você podia demitir todas as enfermeiras, todos os técnicos de enfermagem para dar uma injeção, tinha que ser um médico. Aí, realmente, não, mas mesmo nesse caso, porque, por exemplo, prescrição, tem vacinas que são obrigatórias. Então, sei lá, não sou especialista na veterinária, mas sei lá, vacina contra a raiva, vacina contra não sei quanto. Então, todos os animais têm que ter. Então, a prescrição é obrigatória. A supervisão, bom, poderia ter. O deputado Chico Machado levantou essa questão aqui. Agora, vamos pensar o seguinte. Tem um médico veterinário no município, mas naquele dia, por alguma razão, ele não tem lá. E tem vários animais que precisam ser vacinados e a vacina é de prescrição obrigatória. E tem lá enfermeira, auxiliar de enfermagem no ramo veterinário, né? Aí, por essa lei, nenhum animal poderia ser vacinado, mesmo com as vacinas obrigatórias, porque naquele dia não estava um médico lá no posto de atendimento. Eu acho que discutir, mas a gente pode discutir talvez com emendas. Aí, o Mink, eu acho que no mérito, poderia ter aí uma emenda, no mérito, né, na juridicidade, das vacinas não obrigatórias, porque as vacinas seria obrigatórias têm um órgão de supervisão, né, como temos nas vacinas dos humanos, a Anvisa. Então, as vacinas obrigatórias, elas necessariamente... Elas não são prescritas. Exatamente. Porque quem define o período de vacinação são os órgãos de controle. Melhoraria. Essa emenda melhora. E essas vacinas, em geral, são feitas em entidades públicas. Claro que você também pode fazer em entidades privadas. Mas, então, não precisa prescrição. Mas tem vacinas, né,
que você precisa talvez prescrever, eu não sou conhecedor do assunto. Mas, por exemplo, partindo do ser humano, né? Terceira idade, nem toda vacina que quem não é da terceira idade toma, o da terceira idade não pode tomar. E tem outras vacinas que são mais recomendáveis para a terceira idade do que para quem não é na terceira idade. Aí você tem que começar a ter uma análise. E todas estão aprovadas pela Anvisa. Mas como é que ficaria alimento, então, Bispaldo, excluindo as obrigatórias? Na pauta. Vamos garantir a palavra, deputado Luiz Paulo, para terminar, concluir a discussão. Porque o artigo 1º diz assim, fica estabelecido que somente o médico veterinário poderá prescrever e supervisar a aplicação de vacinas em cães e gatos no estado do Rio de Janeiro. Está genérico, né? Então, eu acho que poderá prescrever, vírgula, as vacinas que não sejam obrigatórias e aprovadas pelo órgão regulador, que a gente procura na internet e vê qual é. Isso me contempla. Mas esse... Excluindo as obrigatórias. O deputado Chico Machado é o relator. Pergunta, deputado quer acolher a emenda no parecer ou prefere no mérito? Como você quiser. A gente pode fazer em plenário. Pode ser no parecer. Pode ser no parecer. Eu ainda queria, se o deputado Chico Machado assim permitir, as obrigatórias. Só fazer uma colocação, senhor. Porque muitas das vezes nós encontramos. Sempre tem a noticiário de falsos médicos e também imagine na questão dos animais, a questão dos falsos veterinários. Então, isso tudo, na verdade, eu entendi o espírito desse projeto de lei do deputado delegado Carlos Augusto, é justamente para que possamos coibir o exercício ilegal da profissão de veterinário, que muitas das vezes a pessoa se intitula veterinário e não é. E esse parecer nosso também é baseado no Conselho Regional Federal e Regional de Medicina Veterinária. Então, tem uma série de resoluções aqui no meu parecer que justificam isso, certo? Mas eu acolho perfeitamente aqui no parecer essa emenda do deputado Luiz Paulo. Então, parecer pela juridicidade com emenda. Com a emenda, Chico. Isso. Perfeito. Excluindo as vacinas obrigatórias. Ensina aí. Perfeito. Mas tem um aspecto, me permite, presidente? Por favor, deputado. Mesmo as vacinas obrigatórias, me parece que se o animal... Vou fazer o paralelo aos humanos, né? Nós temos aí a vacina da gripe, por exemplo, que ela é uma vacina do calendário. Mas se determinado indivíduo tiver com uma doença ou uma alergia naquele momento, ele tem a vacina mesmo prescrita no calendário, é desaconselhável que ele tome naquele momento. Imagino eu que no âmbito animal também deva ter uma vacina do calendário obrigatório da febre aftosa, por exemplo. Mas se o animal estiver em determinada situação específica, de repente o Machado deve entender mais disso, ele talvez, mesmo estando no calendário, ele não possa tomar daí a importância do veterinário prescrevendo de acordo com a saúde daquele animal naquele momento. Mas olha essa questão do doutor Luiz Paulo não impede nada disso, não interfere, não. Pode acreditar. Ô Rodrigo, olha só. Desculpe, deputado Rodrigo. Eu sou fã de vacina. Toda vacina que aparece para a terceira idade, eu tomo. E sempre vou na mesma clínica. Jamais teve um médico lá. Tem assim, colado na parede, as vacinas recomendáveis por faixa etária. Aí você vai lá, tua faixa etária é recomendável, saiu, tem, vai lá, você paga e aplica. Eles não perguntam se você é alérgico, não sei o quê, porque senão não tem campanha de vacinação que dê certo. Tá certo, sim. E o mais importante da vacina é a saúde pública como um todo, né? Se não deixar disseminar doenças. Hoje, se você ler o jornal hoje, olha só, não é aqui, nos Estados Unidos, que estão vacinando em farmácia, viu, Chico? Sim, senhor. Nos Estados Unidos.
Tá certo. Duas crianças, menor de 4 anos, dois irmãos, foram se vacinar para a gripe. A farmácia errou. Vacinou. Deu Pfizer para a Covid, não deu para a gripe. As duas crianças estão com problema. Ai, que loucura. Entendeu? E numa farmácia, o cara trocou a vacina. Isso é um, desculpe, né? É uma lástima, mas é um acidente de percurso, né? Pegou o remédio errado, né? Enfim. Eu queria fazer uma sugestão aqui, deputado Paulo. Eu estou com dúvida sobre a questão do Chico da excluir as obrigatórias. Mas eu não tenho. Pelo seguinte... Mesmo as obrigatórias numa campanha de vacinação efetiva para cães e gatos, a prescrição não pode ser feita com antecedência? Assegurando que a vacina está correta? Não. Eu digo a prescrição? Não. Não tem como. Como é que o médico vai dizer se a vacina está correta ou não? Pô, os laboratórios gastaram bilhões de reais, foi aprovado pelo ente regulatório, o médico vai dizer... Senão você é um negacionista. Pode ver. Não tem nem essa competência de fazer isso. Só pode ver que tem pessoas que têm alergia a ovo. Já vem prescrito que pessoas que têm alergia. Não podem tomar determinadas vacinas. Bom, para mim, matéria vencida. O senhor deputado Chico, como relator, acolhe, eu acompanho o relator. Eu fico feliz, sabe, deputado, pelo seguinte, essa discussão. É sinal que está todo mundo ligado que tem a importância da vacinação. Senão não tinha saído essa discussão. Tá, é verdade. Juridicidade com emenda, então, os que aprovam permanecem como estão aprovados. 11. Projeto de lei 1702, 2019, autoria do deputado subtenente Bernardo. Não, o senhor pulou o 10. Que é do deputado Rodrigo Amorim. Eu sei que o senhor queria pular, mas respeita pelo menos a presença dele. Chamamos trabalhos à ordem. Ele é muito chato. 10 da pauta. É que, na verdade, aqui ele pediu para eu pular, como ele era o relator. Não precisa entregar isso, né? Vai. Pediu, pula o 10. O 10 da pauta, projeto de lei 169219. Autoria do deputado Rodrigo Amorim. Aparecer pela constitucionalidade. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Existe a lei 8338 de 19. Que o autor é nada mais, nada menos que o deputado Carlos Mink, que institui o programa de prevenção à epilepsia e assistência integral às pessoas com epilepsia no estado do Rio de Janeiro. Então já existe um programa. O deputado Amorim, nesse caso específico, criar um núcleo de orientação e apoio. Evidentemente, a gente tem que ler a lei do programa para ver se está colidindo ou não. Podia fazer uma lei emendando a minha. Ou então o Rodrigo altera modificar a 8338. Mas é lei em vigor ou é projeto de lei do... Lei 8338 de 29 de março de 19. Sugestão aqui seria autorar... Eu acho que você pode tirar de pauta. Eu tiro de 8338. Então, a pedido do relator, retira de pauta, mudando o parecer, altera a lei. Ô, Mick, dessa vez você cochilou, hein? É verdade. Você tem razão, bispo. Márcio Pacheco, deixa eu só... rapidamente dar uma sugestão para o Amorim, para nessa emenda que ele for fazer na minha lei da epilepsia, ele acrescentar o cannabis medicinal, que é muito adequado para ele. Ai, te provocando. Eu sei que o Rodrigo Amorim é fã da cannabis medicinal. É, como prevenção à crise, à convulsão, seguramente o Amorim vai fazer essa emenda. Sim. Saudar aqui o deputado Rosenberg. A gente vê lá como é que é a lei. 11 da pauta, projeto de lei 1702-19, autoria do deputado subtenente Bernardo, parecer pela juridicidade. Eu tenho uma sugestão, deputado Chico, de uma emenda supressiva. Eu vou pedir vista. Vista, deputado Mink. Pedido. Concedido. Eu já explico por quê. Rapidamente. Porque eu tenho uma lei minha desse ano aprovada. Que é exatamente sobre esse tema. Okay. Eu vou ver se ela está conflitando, se pode se complementar. Okay. O governador sancionou, eu acho que há 2 meses, que obriga até aquelas concessionárias que ganharam os lotes da SEDAE a todo ano mostrar
que cumpriram as obrigações com foto, com mapa, etc, etc, para okay. água, para esgoto, para tudo. Então, eu só quero ver isso. Ok. Concedido pedido de vista, deputado Carlos Mink. 12 na pauta. Projeto de lei 3877-2021, autoria do deputado Valdeci da Saúde, parecer pela constitucionalidade. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Apesar de mérito indiscutível, será que cabe, olha só, você mexer internamente em todos os supermercados e alterar as prateleiras e as suas organizações, que em geral são horizontal, para fazê-las todas em vertical, não poderia ser um projeto de lei só daqui para frente? Porque é um custo monumental que isso tem. E não sei se isso invade também competência. Doutor Luiz Paulo, eu tenho um voto divergente, presidente. Doutor Luiz Paulo, Apresentei só a constitucionalidade. Inconstitucional não é. Não, o meu voto é divergente nesse sentido. Mas não sou a favor, mas eu não posso dizer que é inconstitucional não sendo. Presidente. Deputado Rodrigo Amorim para discutir. O meu voto divergente é porque o presente projeto, ele afronta o artigo 174 da Constituição Federal, que versa sobre o domínio econômico. É uma maneira do legislador afrontar diretamente o domínio econômico e a liberdade do empreendedor organizar a sua empresa como bem entender. Apesar de ser meritório sobre o aspecto de buscar mais acessibilidade, concordo com o deputado Luiz Paulo que, em primeiro lugar, isso gera um prejuízo tamanho para os mercados já existentes, além de representar um perigo futuro a partir do momento que a gente crie uma oportunidade, né, uma lacuna aí para que a gente possa intervir tão gravemente na propriedade, na iniciativa privada. Então, meu voto é pela inconstitucionalidade. Para discutir, deputado Carlos Mink, depois parece que o deputado Rodrigo Amorim tem voto divergente. Eu tinha pedido para discutir, Mônica, presidente. Também. Acho que o senhor não ouviu. Já ouvi, depois do Carlos Mink, deputada Mônica. É bem rapidinho, deputado Mink, que eu acho que você tem muito mais propriedade do que eu para dizer. É isso. Para versar sobre. O amor. Única propriedade que eu tenho é o seu amor. Mas não, mas é bem rápido, porque o layout das gôndolas, ele estabelece parâmetros de marketing. Então, tem a ver com uma lógica muito organizada de um estudo de marketing. Né? É claro que a gente deve ter sempre a atenção com a acessibilidade para os idosos, para as pessoas com deficiência, né? Para as pessoas que não têm uma estatura adequada para chegar a determinados produtos, né? Não só pessoas com nanismo, por exemplo. Eu mesma sou de baixa estatura, então tem alguns produtos que às vezes eu peço alguém que está do meu lado, algum cliente ou até algum funcionário para me ajudar a acessar. Então, você tem todo um estudo de marketing, né? Para organizar gôndolas. Então, tem algumas delicadezas, acho que o deputado Rodrigo Amorim já coloca uma, de fato, inconstitucional, como o deputado Chico mencionou. Não é inconstitucional, mas a gente precisa, né? Eu acho que é premissa dessa casa, tem sempre grandes projetos, e deputados e deputadas muito comprometidos com a sua tarefa parlamentar. Quando a gente produz um projeto, né? Claro que às vezes sai das cabeças brilhantes dos deputados e deputadas, mas na maioria das vezes eles são realizados em diálogo. E quando não são, a gente sempre busca pessoas que são especialistas para nos ajudar. Então, isso é uma questão muito, muito inerente à atividade, né, da publicidade, do marketing, de organizar o layout das gôndolas para a exposição dos produtos. Então, a gente tem que ter muito cuidado nesse sentido. Era só esse adendo que eu gostaria de fazer, a discussão que vossas excelências iniciaram aí. Muito obrigada. Eu acho que... Agora sou eu, então. Senhor deputado Mink. Se você pega... Eu queria... Expressão vertical, eu, por exemplo... Favorinho, e da Mônica. Se tiver, dessa altura aqui para baixo...
Deputado Mico, está muito baixo o seu som. Eu tenho que ficar prejudicado. Ajoelhar no chão, escambão. E agora, melhorou? Pô, o pessoal não tem esse dano. O pessoal está trabalhando nessa faixa aqui. Melhorou meu som, Mônica? Está me ouvindo? Melhorou como ele diz aqui. Tá. É, presidente Márcio Pacheco, na linha do Amorim e da Mônica Francisco, eu vejo o seguinte, o relator Chico Machado, né? Eu vejo o seguinte, Chico Machado, se o projeto tivesse uma relação direta, explícita, com direito de consumidor, ou com saúde das pessoas, tipo assim, botar o preço legível, em suma, qualquer coisa que fosse clara, a gente pode legislar sobre saúde, meio ambiente e direito do consumidor. Mas sobre disposição na gôndola, amanhã alguém vai dizer, olha, a minha lei é para os bares botar empadinha de um lado e pastel do outro. Aí eu faço uma lei para botar, olha, carro, vender carro e moto. Então, é maior para moto do que para carro. Eu acho que aí o Amorim tem razão. Aí você está entrando numa coisa que é do empreendedor. Agora, se alguém disser, por exemplo, eu acho que a Mônica falou, acessibilidade, tem que garantir acessibilidade. A pessoa está entrando lá no supermercado com carrinho, né, com cadeira de rodas. Então, em suma, tem que ter um jeito de alcançar esse produto. Então, se tiver um vínculo claro com pessoas com deficiência, direito do consumidor, direito ao ambiente, e ficar explícito que o objetivo é esse, aí é constitucional. Mas se o cara só disser, não, eu quero que seja vertical e não horizontal, peraí, aí virou uma bagunça, porque aí qualquer um pode fazer uma lei dizendo que a loja de óculos, eu não sei o quê, tem que botar primeiro os óculos escuros e depois os óculos de grau. Aí não dá. Aí o Amorim tem razão. Então, eu acho que não é constitucional porque ele não estabelece um vínculo com aquilo que a gente pode legislar e deve, que é saúde, meio ambiente, acessibilidade, direito do consumidor. É a minha posição. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu, por acaso, também tenho o defeito de ir ao supermercado. Também. Toda semana. Também, viu? E vou dizer a Vossa Excelência, se eu pudesse, eu fazia uma lei que todas as gôndolas estivessem na forma horizontal, com as suas prateleiras, entre 1 metro e 1,70 m. 1 metro a partir da rés do chão. Porque quando eu vou ao supermercado, tudo que está abaixo de 1 metro, eu não leio e não quero comprar. Porque para me ler e examinar, eu tenho que ficar de joelho. E eu acho que a gente não deve se ajoelhar num supermercado para examinar produto nenhum. Ora, então eu não acho que a exposição vertical facilita o idoso, não. Eu acho que o idoso está liquidado, porque se ficar abaixo de 1 metro, não há coluna de idoso que aguente para ver. Então, até essa tese, ela não me parece verdadeira. Presidente. Não me parece verdadeira. Porque a sua linha dos olhos, se você tiver mais de 1,70 m, está mais ou menos a 1,50 m. Se você tiver nanismo e tiver 1 metro, está 0,90 m. Então, essa faixa de 1 metro, 1,70 m, pega 90% de todo mundo. Mais alto é prejudicial, porque você não alcança, e mais baixo, pior ainda. Como é que o cadeirante, ele consegue ir ao produto quando você estiver na rés do chão? Ele não consegue. Ele tem que se afastar. Enfim. E o idoso, então, está lascado. Eu não acho que esse seja o melhor caminho, e também na linha do Mink. Cientificamente isso está comprovado, que estudo está aqui anexado para dizer que as gôndolas verticais são as melhores para essas faixas aqui. Eu, pela minha frequência no supermercado, não acho que para mim não é melhor. Senhor presidente. E eu sou um homem de 75 anos que, a rigor, estou com meus movimentos todos em dia. Bom,
Bom demais. Mas a coluna já não tem mais amortecedor nenhum. Então, eu só queria corroborar que nem no mérito eu acho sempre que essa possa ser a melhor solução. Senhor presidente. Deputado Chico Machado. Eu, ouvindo aqui atentamente as argumentações dos nossos deputados e deputadas, e o meu entendimento, eu, se desse prosseguimento a esse projeto e fosse para o plenário, eu votaria contra, mas eu entendi que não haveria inconstitucionalidade em propor. Foi esse o meu entendimento, isso que eu deixo claro. Tendo em vista a colocação dos meus colegas, eu mudo meu parecer para a inconstitucionalidade e a gente encerra essa questão aqui na comissão. Concorda, senhor? Resolvido. Até porque, okay, realmente, eu tive um pensamento, uma linha de pensamento, que inconstitucional não seria, mas discutiríamos no plenário e aí eu votaria contra. Estou sendo honesto na minha colocação, mas já que esse entendimento me permite uma parte predominou aqui, eu mudo meu parecer para inconstitucionalidade. Inconstitucionalidade nesse sentido, tecnicamente falando, afronta o artigo 174 da Constituição, que não permite ao Estado intervir na atividade econômica, e também contraria o que foi apresentado pelo deputado Mink. Na verdade, qualquer interferência nesse sentido só poderia ser no âmbito da defesa do consumidor, por exemplo, estabelecer regras para que o preço seja claro e nítido para o consumidor. Ou da questão sanitária, por exemplo, estabelecer que produtos perecíveis estejam refrigerados a uma temperatura tanto. E a Constituição, mais, a Constituição ainda tem um princípio, né? Princípio da razoabilidade. É isso. Eu vou pedir vistas. Eu vou pedir vistas no projeto. Tem uma fala, deputado Espaul, que me chamou a atenção, que não há nenhum estudo que comprove que esse é o melhor mecanismo. E a xologia também não nos cabe aqui. Eu vou retirar de pauta. Mas faço um pedido a Vossa Excelência, que já na retirada faça a mudança. Sem problema. Já fica registrado. Mas eu vou tirar de pauta, porque, como um bom estudante na área da pessoa com deficiência, eu queria verificar melhor as questões técnicas da ABNT. Normas técnicas. Não tem nada a ver com... Eu quero dar uma analisada melhor. Só isso. Concordo, deputado Espaul. Deputado Márcio, eu garanto a Vossa Excelência. Não vai ter. Que daqui dessa mesa aqui, que tem os deputados, qualquer produto que esteja a 50 centímetros da res do chão, eu e o Chico Machado teremos grande dificuldade. O senhor é mais fácil. Grande dificuldade. Se o senhor cair, levanta. Retirado de pauta, pedido de vista. Mas boa discussão, boa. 12, tirar vistas. Presidência. 13, projeto de lei 4213 de 2021. Autoria do deputado Pedro Ricardo. O parecer é pela constitucionalidade. Presidente, vou pedir vista. Deputado Mink, vistas. Concedido. 14, relator deputado Luiz Paulo. Projeto de lei 2835 de 2020, autoria do deputado Valdeca Carneiro, parecer pela juridicidade. Em discussão, em votação, aprovado. 15. Projeto de lei 3077 de 2020, autoria do deputado Marta Rocha. O parecer é pela constitucionalidade. Eu tenho uma... É isso aí? Já existe a lei 4774 de 2006. 47? 4774. Deputado Luiz Paulo prefere... De 2006. Então, eu queria retirar de pauta para... Retira de pauta pedido do relator. 15. Ou anexação, deputado Luiz Paulo, ao item 53 da pauta, que é o PL 1677 de 19. Que altera a lei... De 2006. Ok. Vou ver os dois. Ok. 15. 16 da pauta. Projeto de lei 3110 de 2020. Autoria do deputado Daniel Librelon, parecer pela constitucionalidade. Em discussão. Em votação. Aprovado. Projeto de lei 3120 de 2020. Autoria do deputado Carlos Mink. O parecer é pela legalidade. Presidente. Presidente. Mink.
Não, tudo bem, eu aqui agradeço aqui o parecer, só lembrando que esse projeto está na pauta de amanhã. Já tem o projeto, já tem o relator, melhor. Vossa Excelência pede para ele o parecer. Não estou mandando isso. Deixa eu... Não, está na pauta não, Mink. Não? Não está na pauta não. Eu já li a pauta, já emendei tudo que tinha que emendar, não vi esse projeto. Ah, é? É. Deve ser outro número. É o 3020, me informa aqui a assessoria. Esse é o 3120. O que está na pauta é o 3020. Tá bom, desculpa. Bom, ok, legalidade, ótimo, agradeço. Faz voto divergente, Mink. Não, eu estou agradecendo. Mink, eu vou pedir vistas, porque, Mink, por uma sessão, deixa eu te fazer uma sugestão. Eu ia fazer uma sugestão, mas eu acho que eu mesmo posso... Eu já história para prejudicar meu próprio projeto. Não, eu assim, primeiro, primeiro, eu acho que no mérito o projeto é muito importante. Mas eu não sei se no, e não sou, se no conteúdo programático não caberia aqui uma diligência à SEDUC para ouvi-la. Para que não haja essa... Entende? Para ouvir mesmo, sobre o conteúdo programático, sobre as questões... Porque tem uma questão de grade ali, de programa. Permite, Marcos? Claro, o projeto ele determina isso, que... tenha que passar pelo Conselho Estadual de Educação, etc. Ele diz que... Não, Mink, você tem... Mink, desculpe, está em plenário, sim. Porque aí não, não dá para... Está no plenário, sim, desculpe. Eu que errei, 3120. Ah, bom. Tá sim, eu que estou errado. Está ficando louco. Ia fazer uma companhia do Valdec, ao Valdec Carreiro, okay. Lá no... Não, eu que errei. Eu vou propor as emendas em plenário, então. Vou tentar ouvir. Marcos, não quer dizer que eu concordo com você. Em parte está aqui no inciso E. Né? O Conselho Estadual de Educação, o Conselho Estadual de Direitos deverão participar, regulamentar. Vai por aí. Acrescenta, então, alguma coisa, se você quiser, okay, nesses incisos que já prevêm. Eu dou o parecer oral amanhã. Tá bom. E faço emendas de plenário se houver necessidade. Valeu. Ok, retirado de pauta. 18, tá relator deputado. Não está na pauta, não. Oi? Ah, está na pauta. Está na pauta de amanhã. Está na pauta de amanhã, não de hoje. Eu vou dar parecer amanhã, não tem como votar. Tá bom. Não dá para publicar. Relator deputado Rodrigo Amorim, 18 da pauta. Eu não me lembro desse projeto. Presidente, deputado uma questão de ordem. Deputado Amorim. Gostaria de pedir vistas a esse projeto, okay, tanto 18 quanto 19. Ok. Concedido o pedido de vista, eu só faço a leitura. Projeto de lei 3559 de 21, deputado Alexandre Freitas. E o 19, projeto de lei 4195 de 21, deputado Daniel Librelon. Concedido o pedido de vista, deputada Mônica Francisco. 20 da pauta. Projeto de lei 4203 de 2021, de autoria do deputado Max Lemos. O parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Relator, deputado Rosenberg Reis, 21 da pauta. Projeto de lei 409, de 2019, de autoria do deputado Gustavo Schmidt, parecer pela constitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Caramba. 22. Projeto de lei 426. Peraí, 21 é Brasão. Você falou Schmidt. Ah, não. É o quê? 21, autoria do deputado do Brasil. Pulou um. Ai, ai, ai. Schmidt foi 19. É dose, né? Almigo é dose. Se fosse do gato, era mimigo. Tá errada a numeração. É dose. Eu queria perguntar aos demais deputados se tem a pauta. O 20 é autoria... O 19, que eu fiz a leitura, Daniel Librelon, 20 é Daniel, é Max Lemos. E o 21? Era Gustavo Schmidt. Então só a sua pauta que está errada. Meu a tua foi. Rodrigo Amorim está como? É isso mesmo. Gustavo Schmidt?
A pauta do Chico está errada. Tá bom. Então, 21 é o projeto de lei 409 de 19, autoria do deputado Gustavo Schmidt. Tá bom. Dispõe sobre a obrigatoriedade das concessionárias que administram rodovias do Estado a divulgar os valores arrecadados e investidos com a cobrança de pedágio. O parecer pela constitucionalidade. Em discussão. Senhor presidente, eu vou emendar esse projeto em plenário, porque a responsabilidade maior, né, seria da agência no seu site, né? A agência existe para isso, né? E não para ficar lá os amigos dos amigos incapazes de gerenciar a agência. Até okay. Porque quem tem que fazer a mediação entre poder concedente, a concessionária e o usuário é a agência. É a agência reguladora. Vai emendar, então? Não, eu vou emendar, vou emendar. No 21, então já foi parecer para a constitucionalidade. 22. Projeto de lei 426/2019, autoria do deputado Rodrigo Amorim. O parecer pela juridicidade. Eu queria que o deputado relator do 22 pudesse corrigir aí na ementa. É. Eu fui primeiro perguntar se é uma palavra nova, né, não, que estão criando, mas, porque está escrito aqui prefeiro, mas como na palavra nova é prefeito mesmo. Então, só para o senhor. O senhor, por favor, corrigir. Porque depois do almigo, pode qualquer coisa, né? A senhoria está informando, tem uma emenda que o deputado Valdec sempre faz, como se trata de emolumentos, não sei se o deputado Rodrigo Amorim. Sim, não, mas como autor, já que o autor está aqui, a emenda aditiva é a seguinte, deputado. É uma emenda aditiva que diz o seguinte: fica concedida isenção de emolumentos cartorários relativos aos registros imobiliários a proprietários de imóveis localizados no logradouro mencionado no artigo 1º. Quando se tratar de averbação de novo endereço em decorrência do disposto nessa lei. É porque gera custo por morador. É. Compreende? Nesse trecho não tem morador. É um trecho de estrada, não tem morador. É, ué, só como tem não? Reserva. É. Não sei. É. Já rodei essa rodovia. 129, Paulo Fronten. Não tem. Não me lembro, não me lembro. É um trecho mínimo. É um trecho de... bem curto. Só então, então se o deputado Valdec quiser, apresenta em plenário, não tem problema. Então, parecer pela juridicidade, com emenda, alterando o texto de prefeiro para prefeito. Em discussão e votação, aprovado. Com emenda. Projeto de lei 457/2019, autoria do deputado Brazão. Aparecer pela constitucionalidade. Presidente, duas coisas. Duas coisas. Eu tenho a impressão que a Feira de São Cristóvão já foi tombada. Tenho a impressão. Tombar de novo, né? A segunda questão... que tomba não prejudica. É tão importante que quer tombar duas vezes. A segunda questão é no campo... teórico, como é que você pega um bem material que existe, está edificado, e transforma num bem imaterial? Isso não é a primeira vez que ocorre, né? Porque os bens imateriais, né, não são aqueles que estão estruturados fisicamente. Tem uma simbologia cultural, histórica, etc. Né? Mas o pavilhão da feira
é gritante que é um bem material. Eu tenho dúvidas se isso, sabe, as normas no, de tombamento permite. Eu tenho dúvida. Eu já levantei essa questão há algum tempo atrás. Um passo daqueles do Átila Nunes para transformar a questão em imaterial. É quando o Átila Nunes propõe que Xangô é bem material do Estado, é uma entidade, enfim, não, abstrato, não é a coisa concreta que está ali edificada. Uma igreja, quando você tomba a igreja. Um santo pode ser um bem material, enfim. Mas eu estou levantando a dúvida, não estou... Porque já aconteceu outras vezes, viu? Pois é. Concordo, deputado Luiz Paulo. O doutor Luiz Paulo vai pedir vista. Mas Vossa Excelência vai pedir vista ou... Eu peço seria vista. Uma nova emenda, novo parecer. Não, eu peço vista para aprofundar isso. Eu vou entrar lá nas normas. Me permite só um adendo aqui à discussão, presidente? Mas não. Eu acho que, na realidade, eu concordo aqui com o receio do deputado Luiz Paulo de tornar imaterial bens materiais. Mas, na verdade, ele está se referindo só à feira em si. Eu não sei se essa feira existindo em outra localidade, nós manteríamos a tradição de ter uma feira no âmbito do Estado do Rio de Janeiro destinada ao público do Nordeste e tudo mais, mas não necessariamente o espaço físico, entendeu? Só a cultura de ter uma feira. Mas, de qualquer forma, é válida o receio do deputado Luiz Paulo. Mas ele explicita, Rodrigo, né? Feira nordestina de São Cristóvão. Ele não botou feira nordestina, ele explicitou que é a de São Cristóvão. Questão de ordem. Deputado Rosenberg. Tem uma lei federal. Que diz o que é a lei federal? Agora, Luiz Paulo, só quem tem óculos. Quer ler aqui? Veio. Eu já estou muito, já estou... Iniciado já. Não trouxe meu. Tem uma lei sancionada pelo Lula. Fica o Centro Luiz Gonzaga de Traduções Nordestinas, Feira Nordestina de São Cristóvão, constituído como patrimônio cultural e material do Brasil por todos os efeitos legais. Prejudica. E ele está propondo que seja também aí que o senhor está me mostrando que eu discordo muito dessa questão do que não é porque o Lula sancionou que é verdade, mas ninguém que eu saiba contestou no Supremo. Para mim, continua o mesmo problema existindo, mesmo tendo um presidente assinado em mão. Foi algum deputado que propôs e ele sancionou. Mas de qualquer jeito, poderia estar prejudicado, né? Porque se é bem material do Brasil, aí você vai me dizer, o que duplica não prejudica. Pela ordem. Agora, deixa eu... ainda tem uma questão, deputado Luiz Paulo, você já pediu vista, mas... bem cultural para fins de tombamento de natureza e material... Eu não sei, mas eu acho que há uma confusão aí total. De conceitos, porque o tombamento pressupõe um estudo específico, arquitetônico, que necessitaria. Primeiro, saber se o local já é tombado ou se o INEPAC... Presidente, eu tenho certeza absoluta que o interesse foi tombar a cultura de ter uma feira de lixo, mas a redação está tombada. A cultura está tombada. A cultura está tombada. Porque, muito ruim, e o imaterial, o texto está confuso. Porque... O texto está ruim. Tá. O deputado Luiz Paulo pode tentar adequar, então? Então, retirado de pauta vista, do deputado Luiz Paulo, ele vai... Vou tentar. Vai arredondar a bola aqui. O que duplica não prejudica. 24 da pauta, projeto de lei 728/2019, autoria do deputado subtenente Fernando. Presidente, eu quero pedir vista desse aí. Vista, deputado Rodrigo Amorim, concedido. 25, projeto de lei 1092/2019, autoria do deputado Rosane Félix. Vamos ficar atentos. O parecer é pela constitucionalidade. O presidente, uma dúvida. Vou me esforçar para manter deputado Bink.
Então, a minha dúvida é o seguinte. Nas leis nacionais de trânsito, não se estabelece uma regra sobre isso? A questão da... o quanto pode ser a luminosidade? Eu tenho a impressão que isso é uma coisa definida nacionalmente. Não é? Código de trânsito, Denatran, alguma coisa assim, ou eu estou equivocado? Não, eu... Deputado Mink, encerrou a discussão, eu vou passar a palavra ao deputado Rodrigo Amorim, que quer contribuir. Artigo 111 do CTB. Deputado Rodrigo Amorim. Está regulado pelo CTB e existe também dispositivos no âmbito do Denatran. Exatamente. Mas eu concordo aqui com o parecer do deputado Rosenberg Reis, no sentido de que a competência concorrente ao Estado. Ela está criando uma regra específica, talvez pela questão, eu não li a justificativa, mas questão da segurança. Então é possível, no âmbito estadual, ter regramento próprio, não obstante a ter uma regra definida pelo Denatran. Só não pode contrariar objetivamente a regra do Denatran. Senhor presidente. Senhor presidente. Deputado. Eu vou pedir vista, porque eu fico muito prejudicado, e já tentei fazer isso, não no meu, dirigi um carro de um amigo que estava com um negócio desse aí de 70% à noite. É um breu de fazer, sabe? Eu acho que chega a botar em risco a segurança das pessoas. Porque você escurece tanto, porque você não bota... Aquela está falando só nas laterais. Mas quebra a visibilidade. Você perde. Mas essa é a mais clara de todas. Pois é, querido, mas 70% para mim já é muito. Então a gente quer. Porque. Só uma questão de esporte. 70% é o contrário, né? É. Quanto mais baixo, é mais claro. Escuro. Pois é, mas esses limites, quanto mais escuro. Então, mas 70% é mais claro. Sim, querido, mas é nesse limite, que diz que é o limite legal, o topo, 70%, para mim já é absolutamente prejudicial. Além do mais, vamos garantir a palavra. Além do mais, eu aprendi com um ex-deputado estadual, Washington Reis. Aprendi com ele. Uma vez eu fui a Xerém e estava de carro, com os vidros fechados, por causa do ar-condicionado, sem protetor nenhum, sem... Ele falou assim... Luiz Paulo, aqui em Xerém, a gente tem que ver, andar com os vidros todos abertos para a população nos ver. Isso é verdade, viu? Então, essa da coisa do vidro escurecer é para dar segurança interna ao usuário. Para quem está de fora, um assaltante, etc., não vê se tem um ou dois no carro, se tem bolsa, etc., etc. Mas isso tem que ter um determinado limite que também não bota em risco a vida dos outros. Né? Então, eu acho que a gente tem que examinar essa questão com cuidado. O desejo da deputada Rosana Félix vem no mesmo sentido do que a gente está aqui falando. Ela não quer que isso seja excessivo. Então, a gente tem que examinar. O Rodrigo Amorim levanta a questão do Neanatran, que eu não sei dizer. Já tem essa especificação no 111 do CTB, a gente tem que examinar isso tudo para ver se o projeto prossegue ou não. Eu prefiro até que prossiga, mas vamos examinar. O deputado Luiz Paulo, assim, só para deixar claro que o texto da... Me permite, presidente? Por favor, deputado Rodrigo. Seguinte, ela justamente, ela não quer, ela está se referindo exclusivamente às laterais dos ônibus, uhum. E ela não quer vidro escuro, porque 70 é o mais translúcido. Então, ela coloca o limite de 70 e não deixa ser mais escuro, justamente, imagino eu, para a autoridade policial poder enxergar dentro do ônibus. Pois é, mas eu não sei se o CTB, aí eu só lendo lá, aí o Denatran, faz referência, por isso que eu falei que gostaria até que prosseguisse, se ele faz referência ao transporte individual ou é genérico para qualquer tipo de transporte. Ela está falando transporte coletivo. Ela está criando uma regra mais dura de não deixar ter o vidro escuro. O transporte coletivo intermunicipal, a rigor, ter película, para quê?
Eu estranho até que tenha película no intermunicipal. No interestadual, até pode ter algum sentido, porque as viagens são mais longas, a luminosidade, melhorar a questão do ar refrigerado interno, etc. Então, o projeto me parece interessante. A gente só precisa examinar para não ter mais essa dúvida. Eu acho que ele devia prosseguir. Eu acho que ela tem razão. A minha pedido de vista não é no sentido de obstacular, não. No sentido de esclarecer o caminho. Ok. Vencido. O deputado Luiz Paulo pediu vistas. Concedido. 26. Projeto de lei 4317, 2021. Autoria do deputado Daniel Librelon. Parecer é pela constitucionalidade. É, eu tenho um voto divergente. É, o projeto está... Há uma lei, a 9141, de dezembro de 20, que cria o Centro de Reabilitação de Vítimas de Covid. Na verdade, este é um programa, então está prejudicado. O Parlamento Fluminense, passando o ano inteiro de 20, legislando só sobre o Covid, tá, hoje em dia é difícil ter um tema que não foi abordado em 2020. Não foi abordado. Né? Difícil. Então, parecer divergente pela prejudicabilidade. Pela lei 9141, de 17 de dezembro de 20. Em discussão, em votação, aprovado. Eu sou relator do vencido. Esse que Vossa Excelência votou agora é o 26. Votou um voto, tinha um parecer divergente? Não, é que não, tem voto pela constitucionalidade, mas eu estou dando voto divergente pela prejudicabilidade. É que o deputado Rosenberg Reis, que é o relator, então... Então, voto com Vossa Excelência. Votação aprovada. 27. Projeto de lei 4411 2021, autoria do deputado Anderson Alexandre, parecer pela constitucionalidade. Em discussão? Em votação? Aprovado. Se esse projeto levar alguns dias a mais para ir à pauta, ele perde a oportunidade. Eu me permito aqui fazer dar um parecer pela inconstitucionalidade, presidente. Pelos mesmos argumentos do anterior. Não é algo, acho que é uma interferência do Estado criando um mecanismo de divulgação onde não existe. Vai criar dificuldade para o empreendedor, para o empresário, a fixar isso dentro das unidades de ônibus. Hoje a gente não tem mais aquele vidro do cobrador em muitos casos. É criar óbices e é o Estado interferir na atividade econômica, afrontando o artigo 174 da Constituição Federal, quando, na verdade, já existe uma regulamentação para a atividade, não só da concessão, que é a atividade de transporte público, é uma atividade concedida pelo Estado. Então, qualquer alteração nesse sentido tem que ser nos termos da concessão. Se a gente abre o precedente para criar regra para interior de ônibus ser outdoor de propaganda institucional, a gente vai criar um precedente gravíssimo. Então, nesse sentido, me permito apresentar um parecer contrário pela inconstitucionalidade por afronta ao disposto no artigo 174 da Constituição Federal. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, acolhido o voto do deputado Rodrigo Munir. Deputado Luiz Paulo. Olha só, eu divirjo do deputado Rodrigo Amorim exatamente porque é uma concessão. Volto a dizer, a concessão, o poder concedente é o Estado. Esta publicidade é meramente eventual. Ela não é uma publicidade definitiva. E os meios de transporte, aqui especificamente o transporte público, que é trem, barca e ônibus, né, principalmente, utilizam-se de seus espaços... Metrô também, utilizam seus espaços para publicidade e recebem por essa publicidade. Num período pandêmico, qualquer publicidade em relação à vacina é uma publicidade que serve à coletividade e é absolutamente provisória. Então, eu, nesse caso específico, eu considero, apesar de a oportunidade já estar quase extinta, porque o cidadão brasileiro, e principalmente o fluminense, quer se vacinar, e os números estão demonstrando isso claramente,
Eu acho que o relator, nesse caso, acertou na constitucionalidade pela excepcionalidade. Só dizendo que também aqui não é alicação, é aplicação. Mas eu discordo, deputado Amorim, porque pandemia é algo absolutamente excepcional, e o próprio Supremo Tribunal Federal fez essa assertiva em dezenas de casos que tradicionalmente seriam inconstitucionais e estão caminhando. Presidente, retiro meu voto divergente depois dessa lição, deputado Luiz Paulo. Eu ia votar com o deputado Luiz Paulo. Eu também. Excelência, eu também. E como eu também vou votar, eu retiro meu voto divergente. Aprovado. Então, eu voto pela constitucionalidade. Cadê? Pela constitucionalidade, o voto original. Em discussão. Então, a constitucionalidade com emendas, só para corrigir o texto. Da alicação para aplicação. Da aplicação. Em discussão e votação, aprovado, parecer pela constitucionalidade com emenda. 28 da pauta. Relator deputado Márcio Pacheco. Nós estamos, parece que houve um problema na TV e estamos sem o sinal da TV. Ah, já voltou? Voltou, ok. Obrigado. Quero, por favor. Relator deputado Márcio Pacheco, 28 da pauta. Projeto de lei 1278 de 2019, autoria do deputado Rodrigo Bacelar, parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão, em votação, aprovado. Só foi muito generoso, né? Porque qualquer projeto de deputado que virou secretário devia ser inconstitucional. Exercício legal da profissão. 29 da pauta. Já vai o Chico fazer queixa para o Rodrigo. Questão de ordem, deputada Mônica. De vistas ao 29, e eu vou ter que me deslocar para a Alerje, eu gostaria de pedir ao colegiado, se possível, que a gente deixasse aqui também o nosso encaminhamento em relação ao 49, se for possível, pela anexação ao 4570. Posso enviar, inclusive, no grupo da CCJ. Deputada Mônica, eu, inclusive, já que Vossa Excelência fez a questão de ordem, eu quero também dizer o seguinte: o 49, o projeto. O 40. É o 4710. O 4614 de 21, que Vossa Excelência está propondo a anexação, foi retirado em definitivo. Isso. Então não há mais anexação. Qual? 46? O 4614. Vamos lá. Eu vou chamar os trabalhos à ordem, pedir, já que a deputada Mônica fez a questão de ordem, vou antecipar a votação. Então, o 29, a excelência está pedindo vistas, é isso? Perfeito, o 29. Perfeito. Que é o projeto de lei 4858 de 2021. Isso. Com concedido isso. De vistas à deputada Mônica. O 49 da pauta, que eu sou o relator. A deputada isso. Mônica fez questão de ordem, o projeto de lei 4710 de 21. Ela disse que havia um parecer de anexação ao PL 4614 de 21. O 4614 isso. Foi retirado em definitivo. Então não há isso, mais anexação. Mas tem um outro projeto que é o 4570 de 21. Se eu quiser, eu posso ler a emenda envio para o nosso grupo, no WhatsApp, que é sobre a vedação em todo o território do estado do Rio de Janeiro, a vacinação compulsória, né? E garante a livre locomoção dos não vacinados. Se quiser, eu envio o texto todo, eu leio o texto todo aqui. Onde está isso? Se quiser. 4570 de 2021. Veda em todo o território do estado do Rio de Janeiro a vacinação compulsória contra a Covid-19 e garante a livre locomoção dos não vacinados, assim como proíbe sanções aos servidores e agentes públicos do estado que se recusarem a tomar vacina. Senhor presidente, deputado, está na pauta? O Supremo já decidiu sobre isso. A deputada Mônica fez uma questão de ordem, eu estou antecipando o 49 para discussão. Agora, se todos... Senhor presidente... Calma. Deputado Luiz Paulo.
Senhor presidente, se o senhor vai antecipar, eu vou pedir vista, que eu tenho um projeto de lei antes desse, que é exatamente o oposto. Se é exatamente o oposto, eu botei na pauta, eu tinha certeza que a população ia aderir, eu me vali da legislação federal, mostrando que a vacina era obrigatória. Isso gerou uma discussão com alguns companheiros bolsonaristas, e com, no meu entendimento, eu tinha convicção que a população brasileira ia aderir, eu retirei de pauta. Uhum. Então, se tem agora um outro, que é exatamente o contrário, o meu está prejudicado pelo meu, não pode ter o mesmo tema. Estou te primeiro, pedindo vista para... Primeiro vamos fazer aqui uma questão. Primeiro eu vou pedir, nós temos aqui ainda 15 minutos, para que não haja nenhum tipo de discussão. De discussão antecipada. A gente só vai antecipar esse debate. Não tem discussão. Não é isso, Mink. Só um minuto. Ah, então, desculpe. Não tem sentido pedir vistas agora se o projeto ainda não chegamos nele, a não ser que o deputado Luiz Paulo deixe a reunião. Entende? Então eu volto para a pauta, vamos andar com a pauta normalmente. Tá bom. Ok? Se. Andamos com a pauta. Nós estamos ainda no 29. A deputada Mônica pediu vista do 29, está concedido. Vamos para o 30 da pauta. Se chegarmos ao 49, o deputado Luiz Paulo fez uma questão de ordem, tem um dele anterior. Vamos seguir a pauta. A não ser que o deputado Luiz Paulo não ficasse para a reunião, isso já aconteceu outras vezes. Ah, eu quero pedir vista ao item tal, eu não vou ficar. Ok, a gente consegue. O deputado Luiz Paulo permanece na reunião, vamos seguir a pauta. Para tristeza geral, eu fico na reunião. Não há... aqui é casa da democracia. Até porque, vamos seguir a pauta normalmente. Vamos seguir. 30 da pauta. Quando chegarmos nele, se chegarmos, a gente discute. Vou manter a isonomia. Concedido o pedido de vista do 29, deputada Mônica. 30 da pauta. Relator, deputado Luiz Paulo. Projeto de lei 10... Esse projeto do 1048. 30 da pauta do Carlos Mink... monitoramento online dos coletivos, eu queria pedir a vossa excelência para retirar de pauta por uma sessão, porque tenho eu a impressão que ele está prejudicado, porque já há legislação sobre esse monitoramento online, não por lei, e também há projeto de lei 603-A, de 2015 sobre a matéria, mas eu queria dar uma reexaminada nisso. Perfeito. Retirar de pauta pedido do relator o 30, projeto de lei 1048 de 15. 31. Projeto de lei 2790 de 2020, autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro, o parecer é pela constitucionalidade com emendas. Em discussão, em votação, aprovado. Item 3 da pauta, discussão sobre as emendas de plenário, relator deputado Márcio Pacheco. 32. Emendas de plenário ao projeto de lei 2883-2017, autoria do deputado Dionísio Lins. O parecer é favorável às emendas 1 e 3 e contrário às emendas 2 e 4. Em discussão. Em votação. Aprovado. 33. Emendas de plenário ao projeto de lei 244-2019, de autoria do deputado Val Ceasa. O parecer é favorável com deputado, ok? Alguém quer discutir? Não. Favorável com subemendas, emendas 1, 2 e 3. Em discussão. Em votação. Aprovado. 34. Emendas de plenário ao projeto de lei 1268-2019, autoria dos deputados Rodrigo Amorim, Felipe Soares e Marcos Miller. Parecerem favorável à emenda. Em discussão. Em votação. Aprovado. 35. Emendas de plenário ao projeto de lei 1604-2019, autoria dos deputados Chicão Bulhões e outros. Parecer é favorável à emenda 1, favorável com subemenda aglutinativa, as emendas 2 e 3.
Em discussão. Em votação. Aprovado. 36. Emendas de plenário ao projeto de lei 3156 de 2020, autoria do deputado Luiz Martins. O parecer é favorável com subemendas às emendas 1, 2 e 3. Em discussão. Presidente. Deputado Carlos Mink, depois deputado Luiz Paulo. Eu queria fazer uma sugestão para o relator. Quem que é o relator? É Vossa Excelência ou não? Sou eu. A sugestão era a seguinte, era incluir a expressão futebol de areia. Senhor presidente. Dentro daquela linha do camarada Anselmo Góes. Ok, deputado Mink, encerrou a discussão? Futebol de areia no lugar do beach soccer. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, ele está alterando a lei de 2010. Apesar de eu concordar na tese do deputado Carlos Mink, eu tenho a impressão que essa nomenclatura é uma nomenclatura já patronizada internacionalmente para todas as competições, né? Então, a gente tem que verificar, apesar de eu ter as minhas restrições. O senhor veja que a palavra futebol é bola. Fute vem de pé e bola de bola. Bol de bola. Palavra inglesa. Se aportuguesou para adotar o termo futebol. Então é necessário ver realmente se isso é possível. Né? Eu quero discutir. Eu recebi uma informação aqui. Eu acho que é muito importante para essa questão, que é a seguinte, está no grupo agora. A Federação de Beach Soccer do Estado do Rio de Janeiro mandou a seguinte informação, que é uma diferença sobre os esportes beach soccer e futebol de praia ou de areia. O futebol de praia é jogado num campo com dimensões de 45 metros de linha de fundo e 100 metros de linha lateral. E o beach soccer é jogado em um campo com dimensões de 28 metros de linha de fundo e 40. Tem regras específicas para o beach soccer e regras específicas para o futebol de praia ou de areia. São esportes diferentes. Perfeito. Então, nesse aspecto, retira a sugestão. É o nome do esporte mesmo. É beach soccer. Não tem o que fazer. Não tem jeito. Se mudar para futebol de areia, nós estamos aniquilando o esporte beach soccer. Aí vira fake news. É. Ok. Então, instituído o favorável com subemendas das emendas 1, 2 e 3. É o parecer. Em discussão, em votação, aprovado. Trinta e sete. Relator deputado Marcos Miller, emendas de plenário ao projeto de lei 950/2015, de autoria do deputado Tiago Pampolho e outros. O parecer é favorável com subemenda à emenda 1, contrária à emenda 2. Quem é o relator? É Marcos Miller. Eu tenho uma sugestão em relação a essa questão. Pode fazer. A sugestão de voto divergente é que eu seria favorável com subemenda à emenda 1, conforme o relator original, e favorável à emenda 2, tendo em vista que especifica que a isenção será para os proprietários de pessoa física. Lá, os motociclistas, a emenda 2 diz, motociclistas cujos proprietários, pessoa física, exerçam atividade de mototáxi, motoboy ou motofrete. E o nosso relator deu contrário a dois. Então, eu estaria concordando em relação à subemenda 1, mas seria favorável a 2. Deputado Luiz Paulo, tem voto divergente. Como combinado, na ausência do relator, coloca-se em votação. Eu vou acompanhar o voto do deputado Luiz Paulo. O voto do deputado Amorim. Acompanho. Chico. Acompanho, doutor Luiz Paulo. Mink.
Também acompanho. Voto acolhendo, então, o parecer do deputado Luiz Paulo, nomeado relator do vencido. 38. Emenda de plenário, projeto de lei 282831 de 2017, parecer contrário às emendas. Contrário às emendas. É isso mesmo que você está lendo, Chico Machado. É exatamente isso, tá, Chico Machado. Senhor presidente. Deputado Rodrigo Maia. Na verdade, as emendas é um projeto de 2017, legislatura anterior, portanto. As emendas apresentadas pelo deputado Fábio Silva são no sentido de desmilinguir o projeto inteiro. As emendas não vou pedir vistas, nem aparecer contrário, respeitando o projeto original, mas, obviamente, no mérito, derrubando, porque se isso virar moda, não entrar nem na questão de ser travesti ou ser transexual. Mas se o Parlamento Fluminense começar a criar dia do orgulho de ser alguma coisa, é uma aberração, né? Segundo eles próprios, tem mais de 30 gêneros. Vai faltar dia do ano para ser alguma coisa. Presidente. Então, pedir para ir à pauta para a gente derrubar no mérito na pauta, presidente. Okay. Deputado Luiz Paulo. O deputado Amorim não tem razão da discordância no mérito, concordando com a discordância dele. Mas na proposta ele tem razão. Porque o Fábio Silva, com as emendas, ele fez um outro projeto. Ora, você, dentro de um projeto, você não constrói. Ele quer transformar o Dia do Cidadão, ele cria o Dia do Cidadão, sem problema nenhum. Agora, no mérito, essa questão, o que ele está dizendo? Estou votando o contrário. Bota na pauta e quem decide, quiser votar contrário. Decide. Quem ganha a maioria. Perfeito. Então, o parecer é contrário às emendas, em discussão, em votação, aprovado. E eu tenho plena concordância. Isso é uma matéria que tem que ir a plenário, e no plenário cada um vota como quiser, no mérito. Já peço verificação desde já. Já está decidido, é o meu voto. Ok. 38, 39. Emendas de plenário, projeto de lei 915 de 19... Autoria da deputada Alana Passos. Parecer é contrário. Vista, presidente. Ele falou o quê? Como é que é? Você pediu vistas, Mink? Pedi vista. Pedi de vistas ao deputado, concedido ao deputado Carlos Mink. Qual o projeto, presidente? Quem mais emendou foi o Márcio Pacheco. Fui eu. Né, que eu tenho uma lei sobre doação de sangue, eu queria só ver quais emendas estão compatíveis com a lei, eu devolvo logo isso. Você tem até o ano que vem, Mink. Ok, Mink, me pediu de vista. Na verdade, eu fiz emendas supressivas por conta da pecúnia. Vistas por 4 anos. É isso, tá, mas então pediu de vista concedido, deputado Mink. 40... Relator, deputado Carlos Mink. Emendas de plenário, projeto de lei 3094-2017. Autoria, deputado Marcos Milho. Parecer é favorável às emendas 1, 2, 3 e 4. Prejudicada a emenda 5. Em discussão. Em votação. Aprovado. 41. Girador de mãos, viu, Mink? E não Randy Spinner. Também já passou. Essa isso, passou. Ninguém brinca mais com isso. Ficou velho, né? Emendas de 41, emendas de plenário ao projeto de lei 3935 de 2018. Autoria, deputada Zeidan. Parecer é contrário à emenda. Eu tenho voto divergente. O meu voto é favorável à emenda. Cadê? É o qual? É o 41. Olha só, deputada. Salvo erro de memória, teve uma CPI aqui na casa, presidida pelo deputado Gilberto Palmares, que o tema foi esse. E eu tenho quase certeza, apesar que a matéria é vencida, que foi proposta pela CPI projeto de lei sobre essas questões. Foi ele com o Wagner Montes, pode até ser, que fizeram essa CPI.
Pode ser. A gente tem que dar uma olhada. Mas Vossa Excelência quer pedir... Não, porque já é emenda. É, já é emenda, não já tem... Emenda. Bom, o meu voto... A gente está discutindo se é favorável ou contrário à emenda. Eu sou favorável à emenda. Pode ser no sítio eletrônico. Eu vou manter, eu sou a favor da emenda. Tudo bem, então eu incorporo, Márcio Pacheco. Então, parecer incorporo. Favorável à emenda, Mink? É, pode ser, okay. Pode ser. Parecer favorável à emenda, o voto original do relator, favorável à emenda. Em discussão e votação, aprovado. 42. Emendas de plenário ao projeto de lei 449. De 2019, autoria do deputado Brazão, parecer é favorável às emendas. É o Mink o relator, né? Sou eu. O Mink, é. O Mink, deixa eu dar uma sugestão para você. Todo projeto de lei que o deputado manda o Poder Executivo regulamentar, sob o ponto de vista da constitucionalidade, é chover no molhado, porque o Poder Executivo pode regulamentar qualquer matéria. É verdade. E aí, quando você define que ele tem que regulamentar e ele não regulamenta, a lei nunca entra em vigor. Ou seja, porque você não pode dar prazo, então você cria um dispositivo para a lei nunca ser aplicada. Tá, então vou contrário à modificativa 2. Perfeito. Contrário? É, porque não precisa essa emenda 2. É, a emenda 2 obriga o Executivo... Diz que o Poder Executivo regulamentará a presente lei, já pode regulamentar nada. E definirá o órgão fiscalizador, também já pode fazer isso. Vamos ver. Então, acato a modificativa... A 1. Contrária à modificativa 2. Favorável a 1. Então, favorável a 1 e contrária à modificativa 2. Isso. Favorável a 1, contrária à modificativa 2, este é o voto. Favorável a 1, contrário a 2. Em discussão e votação, aprovado. Nós vamos terminar o bloco de emendas. Encerramos aí. 43, emendas de plenário ao projeto de lei 490 de 2019. Parecer é favorável à emenda. Em discussão, em votação, aprovado. Relator deputado Chico Machado, 44. Substitutivo da Comissão de Defesa Civil ao projeto de lei 58 de 2019, deputado Dionísio Lins. Parecer é favorável ao substitutivo da Comissão de Defesa Civil, incorporando a emenda da Comissão de Esporte e Lazer. É o 44. Em discussão. Em votação. Podemos ir? Aprovado. Rosenberg Reis, relator, 45. Emendas de plenário, projeto de lei 2138 de 2016, autoria do deputado Felipe Soares. Parecer é favorável à emenda 2, contrário à emenda 1. Em discussão. Em votação. Aprovado. E por último, 46 da pauta, emendas de plenário ao projeto de lei 1193 de 2019, autoria do deputado Bruno Dallaire. O parecer é favorável à emenda. Em discussão, em votação, aprovado. Concluindo o nosso tempo regulamentar, nada mais havendo a tratar, está encerrado a reunião da Comissão de Constituição e Justiça. Até o plenário. Um abraço a todos, que Deus nos abençoe. Abraço.